Vamos dar um brinde aí de água, né? Antigamente ele brindava diferente, né? Tem até um caso de um caboclo que conhecia a pinga pelo sabor. Ele conhecia pelo sabor. Aí ele chegava, tomava um pouquinho da pinga e falava assim, essa aqui é de Minas Gerais. Aí tomava outra, essa aqui é de Pernambuco. Sabia tudo. Até que um dia um caboclo lá do bar falou assim, vou usar ele. Todo dia ele chegava lá, dá uma pinga aí. Essa aqui é do Ceará. Essa aqui é de São Joaquim da Barra. Essa aqui não sei de onde. Sabia pelo gosto, pelo paladar. O cara conhecia tanto, porque esse bebedor mesmo. Né? Aí disse que um dia o caboclo lá, o dono do bar, para sacanear ele, mandou lavar uma garrafa branquinha, encheu de água. E botou lá para dar para ele. Né? E botou junto com as outras cachaças lá. Aí daqui a pouco ele chegou, tem uma cachaça nova, tem uma boa. Aí, pegou aquela lá e deu um copinho para ele, aquilo cristalino, assim, tá? Ele, eu quero ver se você conhece essa aí, de onde é que é, falou pra ele, né? Aí ele. Ele falou, e daí? Falei, peraí, calma, rapaz. Oi. Não bebi ainda, calma. Rapaz, essa aqui eu não vou saber, não, de onde é que é. Eu falei, quem não vai saber o que é, de onde é que é, pai? Isso aí é água. Ele falou, isso que é água? Nunca tomou água na vida, né, pô? Não, mas falando em causa, tem caso de gaúcho também, né? Tá lembrando de caso de gaúcho. Gaúcho vai na estrada, vem vindo na estrada, mas lá no sul, lá na terra dele, vem vindo numa estrada lá, numa autoestrada lá, ele e a mulher, ele lá vem a 200 por hora, largando o brado. Um guarda gaúcho viu, pelo aquele relógio que eles têm, né? Viu que ele estava correndo demais e parou ele. O senhor mandou encostar, encostou. Gaúcho, sabe como é que é? Gaúcho com gaúcho se tem também, né? Chegou e falou assim, muito bem, gaúcho. Sabe quanto estava correndo, você? O gauchão aqui, a mulher do lado. Não, quanto estava? Quanto estava? O senhor estava a 130 e aqui só pode 120. Não, senhor, não estava. Estava, estou falando para o senhor que estava. Marquei aqui, estava a 130. Não, não estava a 130, estava a 140. Aí o guarda olhou para a mulher dele, olhou para ele, viu que não estava o cinto. Não estava com cinto de segurança. Cadê o cinto? Ele falou, está atrás, amarrando dois bujões de gás. Amarrando dois bujões de gás? Não pode, é proibido carregar gás. Aí o guarda percebeu que ele era gozador. Olhou para a mulher dele lá assim, e falou, seu marido é sempre assim? Ela falou, só quando bebe, eu tomei um garrafão de vinho agora. Pô, aí o gaúcho olhou para ele assim. Muito bem, gaúcho. Sinto muito, gaúcho, mas vou tirar a sua carta. Ele falou, agradeço, faz 3 anos que tento e não consigo. Negado ele tira. Mas sabe que negócio de gaúcho? Negócio de gaúcho tem umas coisas interessantes. Tem um gaúchão que chegou num bar, isso lá no sul também, chegou num cavalo preto, mas um cavalo lindo, grandão, assim, um cavalo preto reluzente, sabe, aquele preto, o arreio era prateado, tá? Desceu com aquelas roupas paramentais, aquela roupa ali chama pirche, né, tava pirchado, né, tudo era pirchado, assim. Entrou naquele, chama boliche lá, que é o bar, né, entrou naquele boliche falou, e deu um tapa no barcão e falou assim, me dá uma cânia, cânia é cachaça lá, né. Aí o caboclo botou uma cana lá. Assim. Aí um gaúcho do lado dele falou assim, ó gaúcho, mas que cavalo lindo que tu tem, tchê, hein? Porque eu conhecia ele com outro cavalo, né? Ele falou, ah, sim, esse cavalo aí é um potro meu que acabei de adquirir. É um potro que é filho de uma égua da Rainha Elizabeth. Tomar de cavalo, hein, tchê? Ele falou, assim, pô, tá bem de cavalo mesmo, olha que beleza de cavalo, ainda potro da Rainha Elizabeth, aí. Aí ele pegou aquela, põe a cânia, encheu um copo assim, ele meteu pimenta do reino no copo, fez com o dedão assim, tomou um gole daquele, deu uma cuspida assim, que foi até fumaça. Ele falou, tomar de estômago, hein, tia? O cara, ô, gaúcho, mas você tá bem mesmo, rapaz. E esse arreio, gaúcho? Onde é que você arruma esse garrinho todo prateado? Ele falou assim, prateado? Aí tem mais de 5 quilos de ouro da Serra Pelada.
tomara a rede. O cara, tudo ele falava isso, tomara isso, tomara a rede. Quando ele estava muito bem, né? Aí ele tomou a pinga lá e tal. Aí um gaúchinho lá no fundo, que conhecia muito ele, falou, ô gaúcho, onde é aquela tua irmãzinha, aquela guria, que vinha sempre aqui, aquela china maravilhosa, tua irmãzinha, que vinha aqui comprar as coisas? Onde anda ela, que faz tempo que não vemos? Ele falou, aquela minha irmã virou freira. É, resolveu casar com Jesus Cristo. Tomara de cunhado, hein, tia? Tomara de cunhado. Pô, o cunhado era o Jesus Cristo. Bom, casou com Jesus Cristo, né? Mas fala, tem as canções também do Sul, né? Vou lembrar o grande Lupicínio Rodrigues, que era um grande, fazia músicas sambas de dor do cotovelo, mas fazia também coisas gaúchas, bonitas, né? Cevando o Amargo, de Lupicínio Rodrigues e Pratini. Vamos lá, maestro. Amigo, bolei a perna, puxe banco, vá sentando. Descansa, palha na orelha, e o crioulo vai picando. Enquanto a chaleira chia, o Amargo vou cevando. Enquanto a chaleira chia, o Amargo vou cevando. Foi bom você ter chegado, eu tinha que lhe falar. Um gaúcho apaixonado precisa desabafar. Chinoca fugiu de casa com meu amigo João. Bem diz que mulher tem asa na ponta do coração. Amigo, hã? Foi isso que eu entendi? Não. Amigo, para mim é diferente. Não é o ajuste de um dar serviço ao outro e saírem por este mundo barganhando ajudas, ainda que sendo com fazer injustiça aos demais. Amigo, para mim, é a pessoa com quem a gente gosta de prosear. Assim, ó, do igual ao igual e desarmado. Amigo, é que a gente seja sem saber o que é que é. Foi bom você ter chegado, eu tinha que lhe falar. Um gaúcho apaixonado precisa desabafar. Chinoca fugiu de casa com meu amigo João. Bem diz que mulher tem asa na ponta do coração. Amigo, me passa o fósforo, que eu te passo o amargo. Luizinho Sete Cordas. Luizinho, aproveitando esse gancho que está aqui, como é que está o seu trabalho musical? Tá, eu sei que toca com todo mundo, com todos os amigos aí, faz participação num disco de um, participação do outro. Como é que você está? Eu tenho trabalhado bastante, graças a Deus. É bom e é ruim. É bom e é ruim. É bom porque eu sou bem solicitado há muito tempo, mas uns 55 anos gravando, tocando, viajando, já viajei. Quantos anos de profissão já? 55 ou mais, por baixo. Eu vou fazer 70. Já fez 70? Parece mais, né? Não parece nada. É que agora você está usando um chapéu, mas você está careca. Não, ó. Eita, não. Eu uso chapéu, primeiro, na rua, por causa do sereno, só dá uma gripada. E tá na televisão, certo. Porque brilha, bate o reflexo da lâmpada, ninguém me enxerga. Tá. E você é muito popular no meio da classe musical aí, dos artistas, você é muito popular, né? É, a turma me conhece. Por conta disso, sou bem solicitado, estou sempre gravando, acompanhando, fazendo show, gravando. Você vem daquela escola famosa do Dino Orondino, Sete Orondino, que fui amigo do Dino. Nós éramos amigos, assim, de verdade. Ele me mostrou muita coisa. Você já tocou em conjuntos famosos, assim, aqueles tradicionais aí, conjuntos...
Olha, tipo Caçulinha, esse pessoal. É, o Caçulinha quase cheguei, não cheguei a tocar, porque na época eu tocava com o regional do conjunto do Evandro, do Bandolim. Evandro. Foi muito conhecido, acompanhou aqueles programas ensaio, MPB3, especial. Especial. Gravei com ele tudo lá com o Faro, ainda é jovem. E a tua família tem o teu filho também, que é meu músico. Meu filho esteve aqui recentemente, o Adriano, já teve o André, o Luiz, que é cavaquinista. É, eu tinha uma filha que tocava pandeiro, casou, resolveu ter dois filhos, ele não tem mais tempo de tocar. Meu pai, meu avô eram músicos, não profissionais, mas eram músicos, aprendi muita coisa com ele, depois ele me colocou numa escola. E eu sou contador formado, quase fui advogado, mas o violão me catou. E eu falei, sabe de uma coisa, eu vou ficar nessa aqui mesmo. Então, muito obrigado de público aqui por sempre você estar com a gente. Obrigado, Luizinho. Obrigado, mesmo. Até logo mais. Obrigado. Aqui de onde eu moro, que as mágoas que eu choro são mal ponteadas. Que no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santo e purificado. Diz que eu rumino desde menininho, pra comer radinho a ração da estrada. Noite alta, céu risonho, a quietude é quase um sonho. O luar cai sobre a mata como uma chuva de prata em raríssimo esplendor. Só tu dormes, não escutas o teu cantor, revelando a lua airosa, a história dolorosa deste amor. Lua, manda tua luz prateada despertar a minha amada. Quero matar os meus desejos, sufocá-la com meus beijos. Canto, e a mulher que eu amo tanto não escuta, está dormindo. Canto e por fim, nem a lua tem pena de mim, pois ao ver que quem te chama sou eu, entre a neblina se esconder. Lá no alto a lua esquiva, está no céu tão pensativa. As estrelas tão serenas, um fulgo de falenas, andam tontas ao luar. Todo astral ficou silêncio para escutar o teu nome entre as endechas e as dolorosas queixas ao luar. Lua, manda tua luz prateada despertar a minha amada. Ó lua, ó lua. Quero matar os meus desejos, sufocá-la com meus beijos. Canto,
escuta está dormindo. Canto e por fim, nem a lua tem pena de mim, pois ao ver que quem te chama sou eu, entre a neblina se esconde. Del Lopes, para vocês de novo. O Del, com esse chapeuzinho inconfundível que ele gosta de usar, né? Esse chapeuzinho que você usa é o chapéu do caboclo mesmo, brasileiro, é esse. Não é isso, aquele sertanejo que os caras usam, aquele chapéu country americano. Quadrado, né? Não é verdade? Esse é o chapéu. Meu pai usava isso aí, o pessoal usa, né? Você usa chapéu há muito tempo? Ó... Oh. Você não está careca, né? Não, estou não. Quando era menino, mas moço, eu já usava chapéu. Aí parei um tempo. E quando foi, agora faz mais ou menos assim uns 30 anos que eu... Sempre usava chapéu. Voltei a usar. Então. Bom, Del, eu fiz questão de trazer você para contar um pouquinho. Você já esteve no meu programa várias vezes, mas não teve, assim, cantando uma música sozinho, né? Você já participou aqui desde o comecinho do Nosso Senhor Brasil. Isso. Nós estamos, eu sempre vou falar, sempre repetir, que nós estamos completando na TV Cultura agora 10 anos de TV Cultura. Teve, quando era gravado lá na TV Cultura mesmo, você teve... TV Cultura, gravamos, né, lá. Então faz bem, bastante tempo. Depois você esteve aqui também com... Né, com aquele grupo maravilhoso. Isso, né? Bom, mas vamos falar do teu trabalho primeiro um pouquinho só. Primeiro, você é de onde? Eu nasci em Santo Antônio da Alegria. Santo Antônio da Alegria, que fica perto de Rio Preto? Perto de Ribeirão Preto, ali, divisa com Monte Santo de Minas. É divisa de Minas? É divisa, sim. O quintal ali, ó. Quando a minha mãe foi buscar água para quentar, para nascer, foi no Rio Pinheirinho, que é divisa com o outro lado, já que era Minas. Diz que na demarcação de hoje é tudo, quando teve, antes era São Paulo. Depois, com a confusão toda, acabou ficando Minas. Ah, é? Está aparecendo aquele carrozinho, uma conversa puxa a outra, mas tem um carrozinho famoso aí que eu sou de uma região que vai para Minas Gerais, que é o Triângulo, né? Eu sou depois de Ribeirão Preto, 70 quilômetros. São Joaquim da Barra, né? Todo mundo, eu canto, falo sempre da minha terra, né? Depois da minha terra, tem Guará e Tuverava. E depois vem Igarapava, que é a terra do Jair Rodrigues, saudoso Jair Rodrigues. E aí, essa cidade do Jair Rodrigues, Igarapava, fica na beirada do Rio Grande. Do lado de lá já é Minas. Então, tem um caso famoso, caboclo, que tinha uma fazenda, uma terra lá, do lado de Minas. Ele era mineiro. E a fazenda que era dele... Era do avô dele. Do avô passou para o pai, do pai passou para ele. Então era coisa de família, né? Que as fazendas tradicionais e tal. E de repente ele botou a venda. Quero vender minha fazenda, O cara falou, mas como você vai vender sua fazenda? Fazenda que veio do seu avô. Eu sei lá se era do bisavô, veio para o avô, veio para o pai. Por exemplo, e vem para você e você vai vender? Ele falou, vou vender. Mas por que você vai vender sua fazenda? É porque eu vi falar aí no jornal que o governo está demarcando os estados de novo, e não os estados, e me falaram que esse pedaço aqui da minha fazenda vai passar a ser estado de São Paulo. E eu não costumo com o clima de lá. O clima de São Paulo... Eu não gosto de clima de São Paulo. Nessa casa era divisa mesmo. Então, às vezes você estava na sala, falava assim, saia depressa, mas onde você vai? Eu falei, vou para Minas, você está no quintal. Isso mesmo, né? Vamos apresentar esse caboclo primeiro aqui, que acompanharam nós aí. Márcio Oliveira. Márcio Oliveira. Márcio é companheirão,
Quando saí de São Paulo e cheguei em São José dos Campos, primeiros dois dias, cheguei, ele me procurou, já conhecia algumas coisas tudo, e me convidou para trabalhar comigo. Estamos juntos até hoje, 21 anos trabalhando comigo. E ele é de São José? Ele é de... Santa Branca. Santa Branca. Uma cidade pequena. Mora atualmente em Paraibuna. E você agora está em São José? Eu estou em São José. Virou São José? É, estou em São José. Como é que fala que é de São José? É, joseense. Joseense. Eu estou em São José, agora estou em Monteiro, estou em São José, estou em Monteiro, eu fico ali batendo lá. É verdade. Bom, vamos lá, eu, aquele lá da... Gelso Lira. Gelso Lira. Gelso Lira é um multi-instrumentista, é um grande companheiro também, que há muitos anos a gente é amigo, tudo, mas agora com esse novo trabalho que ele está, convidei para fazer bom. Comigo, ele mora aqui em São e Paulo. E o da sanfona? Mas, Cauí, que bom sucesso, outro parceiraço também. Parceiro, companheiro também do grupo, ele é muito... E é padrinho, o Márcio é padrinho de um dos meus filhos, o Cauê que é padrinho de outro. Tá tudo em família aí, né? E o do contrabaixo lá? O compadre é o Adriano Alves, também. Grande amigo. Há 5 anos atrás que eu conheci o Adriano, ele morava num outro bairro, que é a divisa, onde o bairro que ele morava. A gente se encontrou, começou a tocar algumas coisas, a gente falou, um dia, quando tiver fazendo algum trabalho... Que puder colocar um violoncelo, que é lindo o trabalho do violoncelo. Muito eu vou bom. Te chamar, convidado. E aí, esse dia chegou, está ele aí, parceiraço, pessoa, grande amigo, grande companheiro. Maravilhoso. Né? E o do outro violão? O Eduardo Renault. Eduardo Renault já é macaco, já. Né? Muito bom. Eduardo Renault também é de Paraibuna. Ele participa de um grupo já também histórico lá na região, que já deve ter vindo até no teu programa, que é o Rio Acima. É um grupo, né? É um grupo musical. Então, trabalho muito bonito, trabalho muito bom. E está uns 2 anos aí, estamos também fazendo uma coisa junto. Tudo. Ah, que bom. Você tem um trabalho muito grande sozinho, né? Independente daquele grupo que depois nós vamos falar dele, mas você tem um trabalho muito... Eu comecei assim, eu não conto na conta, assim, participar de festivais, aqui nos anos 70, assim, final dos anos 70, tudo. Mas eu comecei mesmo para valer em 1980, né, para valer mesmo, sim. Quando tinha o Lira Paulistana, né, tinha o Saulo Laranjeira lá, o Fulô, né, Fulô. Uhum. Eu comecei nesse período aí, fiquei correndo trecho. Você gravou muita coisa, né? Eu gravei, assim, a maneira que a gente leva, assim, até que foi bastante, né, que eu gravei 5 LPs. Cinco discos grandão, CDzão. Né? Eu gravei 5 e participei de outras histórias, tudo assim, tudo. E fiquei muitos anos também sem gravar, né? A oportunidade. Hoje em dia é até mais fácil para gravar. E você consegue viver de música? Eu acho que a música é que vive de mim, viu? Porque mas dá para viver. Eu acho que assim, com a dificuldade que a gente tem, até eu acho, ser músico já é muito difícil, né? Com a indústria da música é muito... Ainda mais música muito, brasileira, ainda assim, mais, de bom agora, quando você é autor, né? Você é autor ou é música instrumental, ou é que chama de autoral, né? Que chama de autoral, aí é mais difícil ainda. E se for um autoral que anda, assim, na contramão do sistema, né? As músicas, assim, a coisa mais da alma, assim, é mais difícil. Mas com tudo esse difícil, ainda tem uma multidão ainda que gosta verdade, sabe? Você faz coisas, muito show? Né? A gente tem feito, da medida do possível, assim. No interior de São Paulo. No interior de São Paulo, vem para São Paulo, na região do Vale do Vale do Paraíba. Aquela, né, região, assim, aquela região é muito boa para isso, né? Para cantoria, então, né? Cantoria. Vamos cantar, falando em cantoria, vamos cantar mais uma? Vamos cantar, que é do Aldir Carvalho. Do seu repertório. Né? Do repertório. O que você vai cantar do agora? Orgânico. Toadinha Cabocla. Toadinha Cabocla. Do Aldir Carvalho, companheiro. Vamos lá, então. A lua me espia pela janela, te vejo pelas frestas do meu coração. Quando é noite lá na roça, o céu se enfeita de estrelas e a lua toda branca passeia na imensidão. Os passarinhos noturnos, menestrel da madrugada, com seu cantar dolente, se encarrega das serenatas. A noite dá mais um passo,
caminha pra madrugada, sereno cai por valho, banha a flor. Ah, morena, meu amor, manda um beijo, que sabor. Que saudade, que vontade de te ver. A lua me espia pela janela, te vejo pelas frestas do meu coração. Quando a noite lá na roça o céu se enfeita de estrelas, a lua toda branca passeia na imensidão do céu. Um passarinho noturno, menestrel das madrugadas, com seu cantar dolente se encarrega das serenadas. A noite dá mais um passo, caminha pra madrugada, sereno cai orvalho, banha flor. Ai, morena, meu amor, manda um beijo. Que sabor, que saudade, que vontade de te ver. Que saudade, que vontade de te ver. Que saudade, que vontade de te ver. Irerê, irará. Que coisa linda, que coisa bonita, né? Obrigado. É, essa canção é belíssima, belíssima. Tenho que registrar aqui que vieram para te ver uma cambada de estudantes, estudantes não, professores da USP, está aqui na frente, um pessoal que veio da USP para te ver aí, ver essas músicas, né? Ali na frente. Aí, obrigado. Salve de palmas da USP, obrigado. Luiz, aos professores. Bom, né? E aqui do lado, aqui tem um sambista também, aquele de óculos ali. É um grande sambista aqui de São Paulo, Valdir da Fonseca, esse caboclo aqui. Nesse trabalho Noite Cheia de Estrelas, que tem nesse projeto, tem uma canção do Valdir da Fonseca. Olha, tá vendo? É o Açude Encantado. É, um grande compositor. Nós gravamos, E do lado dele tem um compositor jovem, ele dá muita força para esses jovens também, o Valdir, né? Então tá esse jovem aqui, que é o Daniel Tati. Ele é da família do Tati, famoso, cantador também nosso. Legal. E essa plateia maravilhosa aí, que está aqui sempre com a gente aí. Acompanha a gente para contar os caos aí, né? Eles gostam de ouvir caos. Caos é bom, né? Você não acha, não? Ah, eu acho que caos é bom. Eu lembro uma vez que você foi lá com o trem da viração, lá, e eu contei um caos de trem, lembra? Lembro. Tem uma virada sua que você deu uma risada danada lá. Lembra disso? É aquele chapéu ali, ó. Você que trouxe também, ó. Ah, é? Você cantou com ele lá. É, quando veio com o trem da viração aqui. É, quem que trouxe os dois? Ana Maria Carvalho, grande pesquisadora da cultura popular. Então, daqui a pouco, mais um pouco de música com esse caboclo e outra turminha que vem aí, maravilhosa. Obrigado, Zé.
Fica aí com a gente. É que a viola fala alto no meu peito, mano. Eu não deixei o Del Lopes embora, não. Sabe por quê? O Del, quais os músicos agora, quais os músicos que acrescentamos agora para fazer lembrar aquele grupo maravilhoso? É, acrescentou o Beto Quadros, né? Esse caboclo aqui? É o parceirão, é. Beto Quadros. Né? Marcelo Moreira, nosso companheiro já de estrada. O Guinho Cardoso. No batom. Guinho Cardoso. Essa formação aqui é aquele grupo alegríssimo, maravilhoso, que contagia quando começa a brincar, liderado por esse caboclo Del Lopes. Não deixei ele embora, porque quando ele vem aqui, a gente tem que lembrar desse grupo que faz tanto sucesso por aí afora e é muito diferente, é uma coisa muito gostosa. Trem da Viração, esse caboclo aí. Eita, não! Bom, deixa eu... Trem da Viração, é bom para essa molecada que eu estou vendo aqui, que é uns jovenzinhos do Colégio Elvira Brandão, que está aí, ó. Aê! Quando tem jovenzinhos assim, dá vontade de contar uns casos de garoto, de criança e tal, né? Porque tem caso de criança também, né? Tem um caso de criança que eu gosto de contar, porque tem uma idade que a criança não mente de jeito nenhum. Né? Não mente, é franca e tal. Né? Às vezes deixa até o pai, a mãe numa situação delicada até, né? É verdade. Vai na casa de um parente, o parente dá um cafezinho, né? Tal, o menino toma, a mãe fala, a mulher pergunta, tá gostoso, filho? Ele fala, não, tá ruim. Não mente, né? Depois cresce, garra mentir que nem nós, não para mais, né? Mas tem uma idade assim. E tem uma idade aí que tem um caso de um garotinho que, pela primeira vez na vida, ele parou para ver a mãe se pintar. A mãe estava se pintando para ir numa festa. Ele parou, ele acho que ia rodar peão lá com os moleques no fundo de quintal. De repente, ele parou a mãe no corredor, tinha um espelho, a mãe estava se arrumando. Então, a mãe, naquela hora, estava botando uns cílios, né? Aquele cílão assim, que usava muito, né? E tava colando com aquela... Colou com aquela colinha branca, assim, né? E tá... E fez assim com a escovinha, assim, né? E ficou com um oi com aquilo, um oi sem aquilo, né? Assim, oi, filho! E ele parou, pela primeira vez na vida, ele parou para ver a mãe se arrumar. Olha, que coisa, hein? Aí a mãe deixou ele assim, vendo, né? Sabia que criança é curiosa nessa idade, né? Aí botou outro e fez a mesma coisa, né? Aí era uma época que a mulher raspava a sobrancelha e fazia um sinalzinho com lápis, assim, fininho, assim, né? A mulher fez, assim, tá? Tinha raspado a sobrancelha. Aí pintou o lábio, né? Fez um coraçãozinho assim. Passou rouge e tal. O cabelo era aquele cabelo que parecia caixa de marimbondo, lembra? Assim? Passava laque, que eles falavam. Laque, né? E aí, para completar, depois passou laque e tal, aí botou dois argolão assim, na orelha, assim, pinturou, arrancou a orelha da mulher dele. Né? Aí ela se arrumou um perfuminho. E o molequinho aqui, ó. Quando ela botou o perfuminho assim, que ela terminou o ritual dela, né, o molequinho resolveu perguntar. Ô, mãe, por que que a mulher se pinta, hein? Ah, filho, pra ficar mais bonita, filho. E por que não fica? É? É coisa, né? Então, pra essa juventude, pra todos nós aqui, Trem da Viração com a primeira música. Vamos lá, então. Olha a viola do Pereira, da viola tá tocando em Carangola, tá soando em Araxá. Olha o Pereira da viola caipira, tá tocando em Cambuquira, tá soando em Tarubá. Olha a viola da folia do divino, olha o poeta bizantino na maneira de cantar. Olha o Pereira, na Mangabeira, na Mantiqueira, no Ceará. Toca Pereira em Teixeira de Freitas, Teixeira de Freitas, quer te ver tocar. Toca Pereira em Teixeira de Freitas, Teixeira de Freitas, quer te ver tocar. Toca Pereira, viola na feira, no Vale Ribeira, Belém do Pará. Toca Pereira, peroba, barreira, feijão na peneira e ruim.
Jeová. Toca pereira, viola e menina. A noite é junina, é João, é Joá. Eu tô falando é no calando do Joá. Eu tô falando é no calando do Joá. Eu tô falando é no calando do Joá. Eu tô falando no calando do Joá. O calando no pereira, no calando do Joá. Carangola, tá soando em Araxá. Olha a pereira da viola caipira, tá tocando em Cambuquira, tá soando em Itajubá. Olha a viola da folia do divino, olha o poeta bizantino na maneira de cantar. Olha o pereira na Mantiqueira, na Mangabeira, no Ceará. Toca pereira em Teixeira de Freitas, Teixeira de Freitas, quer te ver tocar. Toca pereira em Teixeira de Freitas, Teixeira de Freitas, quer te ver tocar. Toca pereira, viola na feira, no Vale Ribeira, Belém do Pará. Toca pereira, peroba, barreira, feijão na Guineira e no Índio Fubá. Toca pereira, viola é menina, a noite é junina, é João, é Joá. Eu tô falando é do calango do Joá. Eu tô falando é do calango do Joá. Eu tô falando é do calango do Joá. Eu tô falando no calango do Joá. Eu tô falando no calango do Joá. Aprendi dançar calango numa noite de Natal. Quando eu vim da minha terra, que eu cheguei de lá pra cá, que eu deixei meu pai doente, minha mãe passando mar, comendo carne de cobra, bebendo água de sal. Vai comendo cambuquira e tem bora madura, bebendo garapazeda, pensando que é guaraná. Eu tô falando é do calango do Joá. Calango, sem o corpo balançar. Eu tô falando, é no calango do Joá. Calango, sem o corpo balançar. Tropicar não é cair, cair não é levantar. Se ajeita meu colega, balança com o corpo dá. Eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá. Quando eu chego numa festa, faz todo mundo admirar. Estacar sapa cabeça, palito só pro cacanhar. Sapateio em cima d'água, até poeira levantar. Faço o galo, botar ovo, pra galinha descansar. Faço véia, fica moça pra poder me namorar. Eu tô falando, é no calango do Joá. Dança calango sem o corpo balançar. Eu tô falando é no calango do Joá. Cabe dança calango sem o corpo. Quando eu vim da minha terra, que eu cheguei de lá pra cá. Quando eu vim da minha terra, eu trouxe dois maracujá. Trouxe o verde e o maduro na esperança de voltar. Tô falando é no calango do Joá. Minha mãe me deu uma surra que é pra eu aprender a cantar. Eu chorei a noite inteira e não deixei mamãe parar. Eu tô falando é no calango do Joá. Cabe dança calango sem o corpo balançar. Se ajeita meu colega, balanço pro corpo dá. Eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá. Quando eu chego numa festa, faço o mundo admirar. Estacar sapa cabeça, parei topo quer ganhar. Sapatei em cima d'água, faço o poeira levantar. Faço galo, botar ovo pra galinha descansar. Faço ideia, fica moça pra poder me namorar. Eu tô falando, é no calango do Joá. Nunca vi dança calango, sem o corpo balançar. Eu tô falando, é no calango do Joá. Nunca vi dança calango, sem o corpo balançar. Lá vem a morena da flor de canela, vem toda serena na saia amarela, descendo a ladeira, trazendo as panelas, dançando calango pro Ernesto Vilela. Dançando calango pro Ernesto Vilela. É que a viola fala alto no meu peito, mano. Essa aí, você fez em homenagem ao Pereira da Viola, é? É, começa do Pereira, terminou no Ernesto Vilela. É, o Pereira da Viola é um grande companheiro, um grande amigo, né? E um grande... Ele não fala rei dos violeiros, não existe rei, né? É, claro. Rei dos violeiros. Rei dos violeiros, na verdade, é o espírito coletivo de todos eles, né? Verdade. Mas ele é, assim, um grande príncipe, não só na música, mas na sua retidão, na sua maneira de fazer as coisas, de sorrir, de olhar, de cantar com o povo. Pereira é maravilhoso. É verdade. E a gente é muito amigo mesmo, desde
não da minha infância, mas da dele, quando era mais menino, né? Uhum. Moço, assim. E o Ernesto Vilela é outra majestade, já faleceu, mas era uma majestade. Já foi embora do combinado, como calangueiro, diz outro, né? Calangueiro, um dos melhores calangueiros. E, esse, e o calango é, uma, é um ritmo. Ah, o calango é belo, né? O calango é brasileiro. Alegre, você vê, contagiou todo mundo aí. E alegre, né? E o que nós vamos cantar agora? Agora acostumamos aqui, cara. É, vamos tocar o Vagalume, que é um. É uma analogia entre o Vagalume e a Luminária. Ah, é? Luminária. Uma fábula, né? Uma fábula, é, uma história. Vamos lá, então, vamos lá. O vagalume vai vagando, o vagalume. A luminária ainda é meio é de ciúme. O vagalume, você vaga onde quer, e a luminária fica presa pelo pé. O vagalume vai vagando, o vagalume. A luminária ainda é meia de ciúme. O vagalume, você vaga onde quer, e a luminária fica presa pelo pé. A luminária tem mais luminosidade, ela ilumina tantos cantos da cidade. É elegante, é colorida, é deslumbrante, desinibida. E o vagalume vai vagando pela estrada, a luminária fica presa na tomada. E o vagalume vai vagando pela estrada, a luminária fica presa na tomada. O vagalume vai vagando, o vagalume. A luminária ainda é meio é de ciúme. O vagalume, você vaga onde quer, e a luminária fica presa pelo pé. O vagalume vai vagando, o vagalume. A luminária ainda é meia de ciúme. O vagalume, você vaga onde quer, e a luminária fica presa pelo pé. A luminária tem mais luminosidade, ela ilumina tantos cantos da cidade. É elegante, é colorida, é deslumbrante, desinibida. E o vagalume vai vagando pela estrada, a luminária fica presa na tomada. E o vagalume vai vagando pela estrada, a luminária fica presa na tomada. O vagalume vai vagando, o vagalume. A luminária ainda é meia de ciúme. O vagalume, você vaga onde quer, a luminária fica presa pelo pé. A luminária tem mais luminosidade, ela ilumina quantos cantos da cidade. É elegante, é colorida, é deslumbrante, desinibida. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos.